E aí, galera, eu sei que vocês estão aprendendo a desenhar super legal aí. Só que se vocês quiserem vir aqui aprender a fazer desenhos comigo, é só vocês ligar no telefone 3624-9418, vir aqui na Cromo Estamparia e fazer a matrícula de vocês, que vocês vão estar aprendendo a fazer desenhos incríveis aqui também na Escolinha de Desenho do Coxinha. É isso aí, galera, estou esperando vocês. Venha pra cá você também. Bom dia, galera! Bom dia! Mas tá fraco, tem que ser muito mais forte ainda. Bom dia, galera! Bom dia! É isso aí. Quem sou eu? Coxinha! É. O que, que eu vim ensinar vocês a fazerem? Desenho! Quem gosta de desenhar, ergue a mão! Desenho! Então tá, vocês vão fazer um desenho super legal. Vocês querem aprender? Então vamos ao desenho. Primeira coisa que vocês vão fazer. Circo. É isso aí, um circo. Já terminaram? Já! Então olha o próximo passo. Olha aqui. Vamos lá, façam. Bem caprichado, não precisa ter pressa. O importante é fazer bem caprichado e devagar. Não precisa fazer correndo. Deixa eu ver como é que tá ficando o desenho. Tá legal? Pode fazer um pouquinho maior aqui, ó. Mas tá bom. Isso, esse quadrado você pode fazer maior. Mais aqui, ó. Faça uma linha horizontal e uma vertical. Vamos lá, todo mundo fazendo. Essa vertical vocês fazem até embaixo. Aí, na linha vertical, o que vocês vão fazer o quadrado. Tá vendo? Olha, tem que pegar no meio, ficar a mesma distância desse lado, a mesma do outro lado. Olha aqui, tá vendo aqui o tamanho do círculo? Olha só, olha o tamanho do círculo. Ó, sobra só um pedacinho, não é passando e nem muito pequeno. Tem que ser mais ou menos do tamanho do círculo, um pouco menor que o círculo, ok? Olha pro desenho de vocês e façam igualzinho, tá aqui. Legal. Ah, e você de casa também tá fazendo o desenho? Ah, que legal que tá ficando. Você viu só como que é fácil fazer o desenho? Você vai ver no final que desenho legal que vai ser esse aqui. E aí, vamos lá? Como é que tá o desenho? Legal, muito bom. Faça um pouco maior. Aqui, ó. Oi. É desse tamanho aqui, ó. Quer ver? Um pouquinho maior aqui, ó. Tá legal, só um pouquinho maior aqui, tá? Vamos ao terceiro passo. Vamos fazer os olhos do nosso personagem. Então, o que, que vocês vão fazer? Na linha horizontal é feito os olhos. Olha aqui, um aqui e o outro aqui. Sendo que os olhos é um oval. Olha, um oval. Ok? Façam aí o oval então. Próximo passo. Vamos fazer a... Hã? Ah, agora eu ouvi. Agora eu ouvi aqui, ó. Fazer a boca do personagem. Vamos lá, então. Continuando o desenho. Agora vamos fazer a... Hã? Hã? Tá vendo como ninguém sabe? A touca dele. Vocês não viram o desenho ainda? Eu falei, o desenho vai ser surpresa. Vocês vão ver no final que personagem que é. Ó, a beiradinha da touca dele. Ele tá usando touca. Olha só. Quem que é? Quem? Quem é Puff? Puff é pai de quem? Não é o Puff. Vamos ver se vocês vão saber que desenho que é. Vamos lá, continuando o desenho. É o bolinho. Próximo passo, olha só. Da toquinha dele. É, olha lá, ó, da toquinha dele. Vamos lá, todo mundo fazendo. Terminaram? Sim! Mas eu não terminei o desenho, como é que vocês terminaram? Hã? Vamos continuar o desenho. Olha só, o que, que a gente vai fazer? É, olha aqui, ó. Hã?
bonito, legal, muito legal. Façam um... Um... Oval. Façam um oval. E vocês aí de casa também já fizeram o oval? Ah, tá ficando legal o desenho, hein? Mas por que você não tá desenhando? Você também tem que desenhar. É isso aí, galera. Vamos ao desenho. Do outro lado, a mesma coisa. Um outro... Não ouvi? Um outro... É isso aí. Vamos... Vamos continuar o nosso desenho. Vamos fazer a... Hã? Vamos fazer a... Olha só, faça um círculo, uma bola. Dos dois lados. Vamos lá, todo mundo fazendo a bola. Faça um grande a bola, não faça muito pequenininha não. Não faça aquela bolinha muito miudinha não. Tem que fazer uma bola grande. Oi. Legal. Continuando o nosso desenho. Olha só, vamos fazer a parte da... Da calça dele. Olha só aqui. Ok? Façam, é bem simples e fácil. Um pouquinho menor, pouquinha coisa menor que a parte de cima. Agora vamos fazer a parte do sapato dele, olha aqui. É um sapato, olha aqui. Ok? Olha lá. Vamos agora, continuando. Vamos fazer o dedo do personagem, olha só aqui. Ó, ele tá usando uma luvinha, ele tá de touca porque ele tá com frio, né? Aqui do outro lado a mesma coisa. Olha aqui. Ok? Depois que vocês fizerem a luva, vocês vão apagar a parte do traço do boneco articulado que a gente usou pra fazer. Olha aqui, ó. Deixa eu ficar desse lado aqui também. Olha aqui, vou apagar o traço. Esse traço é pra vocês apagarem, pra deixar só o desenho daí. Ó. Ó. Vou deixar só o desenho. É isso, agora eu vou fazer a assinatura. Coxinha. Pronto, ficou pronto o desenho. Gostaram do desenho? Look at her dancing. Move it, move it. Just take it off. Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's live it up and do it. And do it. And do it. Do it. Do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Do it. Do it. Do it. Here we come. Here we go. We got to rock. Shot, body rock, rock it, don't stop. Round and round, up and down, around the clock. Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday. Friday, Saturday, Saturday to Sunday. Get with us, you know what we say, say. Party every day, party every day. And I'm feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be. Let's spin it up. Go out and smash it. Smash it. Like oh my God. Like oh my God.
it's over. Come on, let's get off. Fill up my cup. Drink. Mazel tov. Look at her dancing. Move it. Just take it off. Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it.